Olha aí, galera. Natureza nos surpreendendo a cada dia aí. Como vocês podem ver, um pé de tomate carregado de frutos aí. Eu vou estar mostrando pra vocês aonde que esse pé de tomate nasceu. Como vocês podem ver aí, ó, no meio da calçada, no meio das pedras. Lindo pé de tomate carregado de frutos aí, pessoal. Natureza nos surpreendendo aí cada dia mais. Vamos contar aqui, ó, tem 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 tomate. Natureza dando seu show aí, pessoal. Não foi plantado. Alguma semente deve ter caído aqui nessa fenda. Tomou bastante sol, chuva. Deu esse lindo resultado aqui, ó.